Muito bom dia a todos, que a paz de Jesus esteja entre nós e agradecer a presença de todos que vieram nesse domingão aí pós feriado prolongado, né? Mas estamos aqui presencialmente e também pelas redes sociais, então a gente faz sempre o convite, quem puder vir presencial, claro que pelas redes sociais também vai haver a palestra, né? Mas aqui dentro do salão também tem todas as energias aqui da casa, né, que fica preparado. O plano espiritual já prepara esse ambiente para receber esse tipo de trabalho, né, que é tão importante, esclarecedor, né, para tantos tópicos aí que a gente até esquece, né, inclusive com o tema de hoje. Vai ser um tema sensacional aqui com o nosso irmão Ronaldo. E, então a gente faz o convite. Quem não puder vir, claro, pelas redes sociais, mas quem puder vir, convida aí parentes, amigos e venha receber aqui as energias diretamente da nossa casa. Então, muito obrigado pela presença de todos e vamos, então, à palestra com o nosso irmão Ronaldo, por favor. Obrigado, já está no ponto. Bom dia! Bom dia! Ah, pode ser melhor, não pode? Pode. Vamos lá, hein? Bom dia! Bom dia! E com muita alegria, hein? Bom dia, você, meu amigo, minha amiga aí de casa. Se você está sentadinho, deitadinho, né, com fonezinho aqui e tal, não importa. O que importa é que estamos juntos. Isso é importante. Você veio para esta casa bendita hoje por necessidade. Eu estou fazendo a palestra por necessidade. Todos nós somos necessitados. Todos nós temos carências. Mas o gostoso da vida é como você lida com as tuas situações. É isso que é importante. Como você lida com o teu universo. O seu pequeno universo, o meu pequeno universo. Aí sim, estaremos em dia com os nossos pensamentos, tá certo? Muito bem. Todos já me conhecem? Não preciso me apresentar? Todos já me conhecem? Deixa eu me apresentar então. Meu nome é Ronaldo Oliveiros, eu sou terapeuta quântico. Eu trabalho lá na casa Antônio Bernardes, aqui no Tatuapé mesmo, pertinho. Toda sexta-feira eu faço esse trabalho quântico. Eu aplico a hipnose, eu aplico a reflexologia, que é a massagem podal, e mais o biotoque. Esse trabalho é totalmente voltado para a caridade. Então não tem custo nenhum. É toda sexta-feira. A partir das 19 horas, são 4 sessões. Quem quiser, depois da palestra, falar comigo, deixa seu telefone lá atrás, a gente vai, eu pego, passa para a minha colaboradora e ela depois chama você com o tempo, tá certo? E eu tenho um canal lá no YouTube com o nome de Amor e Consciência. Se vocês puderem entrar, eu vou pedir gentilmente vocês entrarem, tocarem o sininho, se inscreverem e tocarem o sininho, escrever todas, né? Tocar o dedinho lá. Toda segunda e toda quinta eu posto 2 vídeos novos, um de meditação e o outro assim, como estamos fazendo uma live, uma palestra, vídeos curtinhos, pequenos que eu faço também, dinâmicos, né, de assuntos rápidos, né, a gente vai falando, tá? E você de casa, se você também puder, eu te agradeço muito, tá bom? Muito bem. Então vamos falar hoje sobre o nosso tema, caminho, verdade e vida. O que significa isso, gente? São 3 palavrinhas-chave. Guardem estas 3 palavras. Caminho, verdade e vida. Por que temos que guardar? Porque nós vamos estudar um pouco, nós temos 45 minutos, quase 35 minutos ainda. Dá tempo de a gente falar sobre isso. Quando Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ele não quis dizer ele, o Jesus, o homem que veio na terra, filho de Deus. Ele já era um como se fosse um porta-voz de Deus. Ele estava falando em nome de Deus. Então ele diz, eu, no sentido Deus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quem é o caminho, a verdade e a vida? Deus. Aí nós perguntamos, onde está o caminho, a verdade e a vida? Aonde está esse caminho? O verdadeiro caminho é o caminho interior. Claro que existem os caminhos externos.
Você sai daqui, ali tem um caminho para ir embora para casa, sempre tem um caminho, né? Você vai pegar seu carro, vai a pé, vai de ônibus, vai de metrô, não importa. Sempre tem um caminho externo, não tem? Isso é fácil. Mas o que Jesus estava se referindo a 2020 anos, 2022 anos do nosso calendário gregoriano, é que nós temos que descobrir este caminho interior. Estamos falando só do caminho, depois vamos falar da verdade, da vida. Por enquanto é só o caminho. Existe uma religião, vamos colocar assim, chamada taoísmo. Vocês já ouviram falar? Taoísmo. Então, o taoísmo é lá na Ásia, né? É muito antiga, muito mais antiga do que quem fundou foi Lao Tse, 600 anos antes de Jesus. E o taoísmo vem do Tao. Tao quer dizer, literalmente, caminho, do sânscrito, da língua morta sânscrita, quer dizer caminho. Vejam, o que é o taoísmo? O caminho. Há um caminho a seguir. Você escolhe o caminho e as suas escolhas muitas vezes não é racional, e sim sentimental. Temos emoções. Emocionalmente a gente acaba pegando, escolhendo um caminho pelo sentimento. Eu senti isso e vai atrás. E muitas vezes são caminhos errôneos. Nem todos os caminhos do coração que você sente são verdadeiros para você. Então, nós temos que ter o quê? O famoso filtro. Nós temos que filtrar. Você assiste um filme, uma série na televisão, todos nós, eu adoro assistir um filminho, séries, porque a gente aprende muito, a gente vê tanto dinamismo, né, das inter-relações pessoais. Isso é muito importante. E você, não é tudo que você assimila, certo? Vocês concordam? Não é tudo que você assimila. Você extrai algo que aquilo te serviu de lição. Nossa, aquela mulher sofreu na mão do homem, o homem sofreu na mão da mulher, as crianças é que sofreram isso. Enfim, seja lá o que for, você tirou uma lição para você. Aquilo te diz respeito, digamos assim. É um caminho. Esse caminho é o coração. Aí você vem depois raciocinar, porque precisamos raciocinar. Por isso Kardec, muito inteligente, colocou: fé inabalável é aquela que anda com a razão em todas as épocas da humanidade. Faz sentido, não faz, gente? Fé e razão. Fé, só fé, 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 fica fanatismo. Vira fanatismo. Eu tenho fé, eu tenho fé, eu tenho fé. Só isso é fanático. Eu tenho razão, só razão, razão, razão. Você fica frio e calculista. Concordo? Eu já vi gente muito inteligente, muito inteligente, muito culta, mas uma frieza mais frio do que esse móvel aqui. Porque não consegue passar o calor humano, passar a candura de olhar nos seus olhinhos e falar: oi, você está bem? Não consegue. É aquela posição sisuda. Segura lá por dentro. Então, ele tem amor, todos nós temos amor, mas não consegue passar. Então, nós precisamos ter o quê? Como Kardec disse, fé e razão. Olha o equilíbrio. Fé, vocês estão vendo? Eu estou equilibrado. Se eu fizer isso aqui, eu caio. Olha, vocês viram? É rapidinho. Se eu fizer isso aqui, se eu não puser o pé atrás, eu caio. Fé e razão. Com a fé, é fé em Deus. Quando diz lá, no primeiro mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas, não é um artigo de religião, isso já é um fato. Um fato. Precisamos colocar Deus acima de tudo. Hoje eu aprendi, passo isso para as pessoas. Em tudo na minha vida, primeiro lugar eu coloco Deus, eu falo: Senhor, se não for bom para mim, mesmo que eu adore, mesmo que eu goste, mostra um caminho para mim. E pela intuição eu sinto, veja, nós estamos falando em fé, ainda estamos falando no caminho, eu pego e absorvo isso. Aí de repente vem alguma resposta, um sinal de algum benfeitor, alguma coisa acontece, eu de repente, puxa, agora que eu estou enxergando, já não entrei, viu? Então eu raciocinei com fé, tive fé com raciocínio.
O caminho está dentro de você. Depois nós vamos buscar a verdade. Depois vamos misturar. Que verdade é essa? A verdade sobre você. Se você não conhecer a tua verdade, você concorda que você tem uma verdade? Você é uma verdade? Eu sou uma verdade. É verdade que eu existo. Não tem lá o René Descartes? Eu penso, logo existo. Parece que ele está falando óbvio, mas é verdade. Eu penso, puxa vida, eu sou um ser pensante. Então eu existo. Isso é autoafirmação. Ó, eu estou me afirmando. Eu estou me afirmando, veja. Então eu sou uma verdade. Mas você não pode dizer que conhece Deus, que você acredita em Deus, que você tem confiança em Deus, que você tem fé em Deus, sem acreditar em você primeiro. Se você disser, eu acredito em Deus, mas eu não acredito em mim, então você não acredita em Deus. Você está se enganando. Aí você diz, mas por quê? Porque você é um filho de Deus. Eu sou um filho de Deus. Todos nós somos filhos de Deus. Somos irmãos em Cristo. Nós não somos irmãos consanguíneos, a não ser que tenhamos aqui um parente ou outro. Mas nós somos irmãos em Cristo, irmãos de Espírito. É uma verdade. E essa verdade precisa ser conhecida por você. Conhecer como é que você se conhece. Aí vem Sócrates, 400 anos antes de Jesus. Conhece-te a ti mesmo, que a verdade vos libertará. Veja que encaixe bonito. Conheça você. Se você não se conhecer, como que você vai lidar com o outro, com a outra? Por que que tem tantas dissensões de casais? Brigas, nossa, frieza. Porque não se conhece, não sabe lidar consigo mesmo, não sabe lidar com o outro, com a outra. Não tem conhecimento psicológico, conhecimento emocional de si mesmo. Porque não conhece a sua própria verdade. Do tipo assim, puxa vida, eu fiz isso, eu reconheço. Isso é verdade? É verdade, eu fiz isso. Eu reconheço diante de Deus, eu fiz isso e reconheço. Isso não é uma verdade? Estou reconhecendo diante de Deus e de mim mesmo. Agora, se eu digo assim, ah, eu fiz, mas eu não estou nem aí, eu não estou nem aí. O que que é isso? É o orgulho. Eu não quero me enxergar. O orgulho não deixa enxergar. E hoje a neurociência fala sobre isso. Que o orgulho nada mais é que um endurecimento mental. Nós endurecemos a cabeça do tipo, eu não me rebaixo para ela, eu não me rebaixo para ele. Viu? Endurecimento? Endurece. E não rebaixa mesmo, e vai continuar durão, durona o resto da vida. Aí começa a petrificar sua mente, começa a ter pedra nos rins. Vocês sabiam que muitas pedras nos rins, endurecimento mental? Sabiam disso? Muitas vezes passa isso aqui, eu venho estudando isso na neurociência. Muitas dores que as pessoas têm física são passadas pela psicossomática. A mente passa para o corpo. Então, precisamos descobrir a verdade. Eu tenho um jardim lá no fundo da minha casa. E tem um passarinho, uma história verdadeira. Vou contar três histórias verdadeiras. Essa é uma. O passarinho, ele é um pouco menor do que uma pomba e um pouco maior do que um passarinho comum. Ele tem o peito assim, tipo, rocheado. Eu não sei que passarinho é esse. Sinceramente, eu não sei. Mas ele faz um piado tão bonito e ele gosta de pegar minhoca. Eu deixo reservado o jardim, um pedaço, só para ele vir lá para pegar as minhoquinhas dele. E ele vai, ele posa, começa a fuçar a terra, ele faz umas baguncinhas lá, suja o quintal, mas ele pega as minhocas dele, que é as comidas dele, né? Tudo bem. E deixa lá. Um belo dia, a minha cozinha dá com o quintal, e a porta de correr, ela é larga. Ele cismou e entrou lá dentro da cozinha. E como é que você tira aquele passarinho? Fala para mim. E eu não conseguia tirar o passarinho.
Ele pousava num lugar, pousava no outro, e ele desesperado para achar o caminho, e eu fazia assim, eu apontava para ele, né? Para ver se ele, é claro que não, né? Ele não vai se tocar. Aí eu peguei e falei, e agora? Eu vou ficar quietinho aqui, só vou observar o que, que ele vai fazer. Presta atenção, o que, que ele fez? Ele pousou em cima assim do armário e ficou quietinho, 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 sem quase se mexer. E eu também fiquei quietinho, sem se mexer. Depois de uns 2 minutinhos, 3, eu resolvi sair para o quintal. Quando eu passei pela porta, o que, que aconteceu? O passarinho, em seguida, saiu pela porta. Vocês estão entendendo onde eu quero chegar? Ele não sabia para onde ir, não sabia o caminho verdadeiro, mas quando ele observou que eu passei por aquela abertura, na mente dele, digamos assim, na concepção de entendimento dele, percebeu, ali está o caminho para a liberdade. Então, com essa pequena história simples, eu quero dizer, você busca o caminho da sua libertação. Ele se libertou de mim, né? Se libertou daquele infortúnio de ter entrado lá no... Uma historiazinha simples, mas dá para a gente ter um fundo. E nós também, muitas vezes, estamos presos a tantas coisas da terra. O dinheiro, o amor, aquele homem era meu, aquela mulher era minha, coisa nenhuma. Fiz uma palestra essa segunda-feira passada, lá em Guarulhos, foi... E a moça falou para mim que estava há 35 anos no cabresto de um homem. Olha, que expressão. Nossa, que coisa feia. Por quê? Porque eu sempre fui ensinada desse jeito. Que a mulher tem que ser submissa ao homem e ficar aguentando. Nossa, dá até vergonha, não dá, gente? Eu tenho horror a isso. Eu sou homem, mas eu tenho vergonha. Que horror. Aí, quando ela começou a conhecer a doutrina espírita, ela começou a se libertar e se libertou dele, depois de 35 anos. Você já imaginou passar 35 anos? Se ela estiver ouvindo essa palestra, me desculpa, mas não falei nomes, né? Por que que tem que ficar se condicionando? Outra historinha. Lá nos Estados Unidos, mais duas histórias, só que essas duas passou lá nos Estados Unidos, histórias verídicas. Um homem bateu na porta de um pastor evangélico, um pastor protestante, pediu guarida e comida. O homem falou, pois não, fica lá naquele cantinho, vou te dar comida, pode tomar um banho, vou te dar uma roupa nova. E deu. E ele tomou, dormiu, comeu, tudo certinho, agradeceu. E ele foi à beira do riacho tocar uma flauta. Ele pegou a flauta e começou a tocar. E era um domingo, dominicano, né? Um domingo, né? De missa, né? Como chama, né? De culto, né? Nos evangélicos chama de culto. Missa é dos padres, né? Igreja católica. E aí o pastor chegou para a filhinha lá, menininha, e falou assim, filha, vai chamar o homem lá, que ele está aqui hospedado na nossa casa, chama ele lá para orar com a gente lá no nosso culto. E a menina foi. Aí ela bateu nas costas dele e falou, moço, meu pai está chamando o senhor. Ah, sim, pois não, ele quer que o senhor vá até lá orar junto com ele. Aí ele disse, mas querida, fala para o seu pai que eu já estou orando. E ela disse, não, o senhor não está orando, o senhor está tocando a flauta. E ele disse, meu bem, eu estou tocando a flauta porque a minha oração com Deus é a minha música, a música que eu toco. Ela ficou quieta, não entendeu ou não discutiu nada. E foi lá e transmitiu para o pai. Ele disse que ele já está orando tocando a flauta. E o homem disse, isso é blasfêmia, a oração tem que ser aqui na igreja, com o pastor falando e tal. E mandou o homem e expulsou ele. O que eu quero dizer com essa história, gente? Que ele sentia no coração dele que a oração era do jeito dele, não do jeito que a convenção religiosa mandava, não é assim? Por que que eu tenho que orar daquele jeito, eu tenho que ajoelhar? Quando eu tinha 14 anos, minha mãe era legionária da Igreja Católica, outra historinha que veio agora, verdadeira. E eu sempre fui questionador, 14 anos, era um garotão. Cheguei no padre Walter, que era um padre alemão, falava alemão arrastado. E eu cheguei nele, padre, posso fazer uma pergunta? Ele, sim, meu filho, aquele jeitão de alemão forte, né? Por que que nós temos que ajoelhar
para diante de Deus. É, em respeito a Deus, temos que ajoelhar para mostrar que temos respeito, o jeitão do padre, né? Mas eu respeito Deus sem ajoelhar. Não questione essas coisas do padre. Ele falava quase santo padre, né? Padre, por que eu tenho que confessar no confessionário? É para transmitir para Deus, porque nós, os padres, somos intermediários, nós captamos, pegamos as palavras das pessoas e levamos para Deus. Mas eu faço isso sozinho em casa. Não pode, tem que ser com o santo padre. Você já está me questionando, o padre ficou louco. Ele ia reclamar com a minha mãe, e minha mãe falava, você, o que você andou falando lá? Eu falei, esse padre aqui... Eu não vou falar outras coisas de freira, que Deus que me livre. Se eu contar, vocês vão sair correndo daqui. Tantas baboseiras que eu já vi, as patifarias que eles faziam lá dentro. Mas deixa para lá, essa é outra história. A não ser que queira ouvir depois, eu falo particular. Mas é um absurdo o que eles faziam. E tudo em nome de Deus, viu? Então, esse não é um caminho verdadeiro, falsidade. Nós temos que ser mais autênticos dentro de nós. Não autêntico de machucar os outros ou mostrar para os outros. Hoje eu estou falando isso aqui. Não importa se você crê ou não, é importante que você absorva aquilo que você compreende da sua maneira. É isso que é importante. Então é preciso que a gente comece a descobrir qual o caminho que está dentro de você, que você quer escolher. Aí você diz assim, ah, eu já escolhi, eu venho na casa, aqui nessa santa casa maravilhosa, eu venho, eu participo dos trabalhos, eu sou voluntário, ou não é voluntário, voluntária. Ah, eu assisto, eu passo nos trabalhos depois, nos trabalhos de cura, né, tal. E o meu caminho é esse, e é verdade, é um caminho bonito, não é? Um caminho bonito. Mesmo assim, não é o suficiente. Porque quando você pisa lá fora, você concorda que você vai ser você? E você vai seguir o teu caminho para a sua casa, vai fazer o almoço, ou vai almoçar na casa de alguém? Algum lugar você vai, não vai? Evidentemente, óbvio. Mas não é esse caminho externo que estamos falando. É o caminho interior, o que você quer da sua vida? O que você quer fazer para melhorar? E o que você está fazendo para melhorar a sua vida? Quando eu falo isso com convicção, é porque muitas coisas eu tive que superar, tive que jogar fora, más tendências, más inclinações. Hoje eu falo com muita convicção, porque já passei por isso, e eu gosto de falar aquilo que eu vivencio. Não gosto só de ser teórico, eu já tive dificuldade muita com teoria. Muitos livros são experiências maravilhosas de outras pessoas, não são as minhas. Mas quando você passa as suas experiências, você sente e absorve no teu coração essa luz dentro de você. Então, unindo onde está o caminho, o que é que você quer da sua vida, você vai unir com a verdade que existe dentro de você. Ora, que verdade é essa? A verdade sobre o que você é no momento. Não importa as nossas reencarnações pretéritas, não importa. Já fomos da Ásia, já fomos do Oriente Médio, da Europa, estamos aqui no Brasil, já falei isso várias vezes nas palestras. Somos cabras viajadas, vamos falar o português claro. Já fomos homem, mulher, mulher, homem, homem, mulher, nós já misturamos. Hoje você vê mulher ou homem, eu vim homem. Porque são experiências que Deus permite que você venha passar, para que você se liberte de outros encaustos lá do passado, ou aprimore o seu espírito hoje. Aprimorar o seu espírito. Precisamos desenvolver, estávamos comentando, né, de desenvolvimento mediúnico, eu e a Fátima. O que é desenvolvimento mediúnico, gente? Desenvolver a mediunidade, é o meio de comunicação entre o plano físico e espiritual. Eu comecei aos 14 anos e nunca mais parei. Foi só 52 anos, dá para acreditar nisso, gente? Estou com 66. Não parece, né?
50 anos no meio espiritual. Dá para acreditar, gente? Já suei muito, já chorei muito. Eu não tenho vergonha de falar. Tive que transformar muita coisa, tive que sentir na alma e muitas vezes eu tive que só observar. Essa é a minha verdade. Aí eu pergunto, qual é a sua verdade? Quando você se reconhece que é isso, que ainda passa isso, que ainda tem tendência para isso, que ainda tem tendência para aquilo, você se inclina para isso, se inclina para aquilo. O que é inclinação e tendência? São coisas do passado. Passado eu não digo que te arrasta. Uma mulher uma vez me procurou e disse, nós podemos fugir do karma? Boa pergunta que ela fez, né? Eu respondi para ela em seguida, você, com outra pergunta, você pode fugir de si mesma? Então, essa é outra historinha que eu quero contar para vocês verem como as pessoas podem transformar suas vidas. Aconteceu também nos Estados Unidos, uma história verídica. Um menininho de 10 anos, ele tinha o pai, a mãe, toda a família. Um dia a mamãe adoeceu e veio a desencarnar. Imagina um menino de 10 anos, né? Ama a mãe, né? De repente é triste, né? E a mamãe foi embora. E ele ficou muito triste, muito, muito triste. Passado 3 meses, o pai ficou doente e também adoeceu e desencarnou. Você já imaginou, gente? Menos de 3 meses, mais ou menos 3 meses, história verídica, desencarnou o papai e a mamãe. E ele ficou na tutela da avó materna. E foi passando os tempos, né? Passando os meses. Um dia ele chega na avó e fala, vovó, você pode fazer um favor para mim? E ela disse, pois não, filho, pode falar. Você pode comprar rosas vermelhas para mim, mas tem que ser vermelhas. Nossa, filho, que pedido estranho. Rosas vermelhas, tem que ser vermelha, né? Tá bom, se você está me pedindo, eu compro. Vou comprar uma meia dúzia. Não, não é meia dúzia, eu quero que você compre pelo menos umas 50. Nossa, filho, 50? O que você vai fazer com isso? Depois eu te explico. Ah, você tem que me explicar, porque eu não estou entendendo. Você pode fazer esse favor para mim? Menino de 10 anos. Posso, eu vou fazer. Foi lá na floricultura e comprou 50 flores rosas vermelhas. Aquele monte, né? E o que você vai fazer com isso? Vamos lá no parque, lá era o Central Park, né? Aquele famoso parque central que tem nos Estados Unidos, lá em Nova York. E passa muita gente, né? Milhares de pessoas, né? Sempre passa. E ele pegou, levou lá aquele cesto enorme com ela, com a senhora, e ela lá, sem saber o que, por quê, eu vou te explicar já já. Aí sentou lá, a vovó sentou no banco, e ele ficou de pé, na calçada, com uma rosa na mão. Aí passava um, passava outro, às vezes ele, opa, o senhor gostaria de ter essa rosa? Quem é que não quer receber uma rosa de um menino de 10 anos, uma rosinha vermelha? Todos nós, né? A pessoa fica meio sem graça. Claro, eu recebo. E pegou e foi embora. A avó olhou assim, mas eu não acredito. O que esse menino está fazendo? Aí passava outro, foi passando, e de repente passava outra pessoa. A senhora quer uma rosa? Por favor, aceita essa rosa. E ele dava um sorriso para a pessoa. E a pessoa aceitava. Todos aceitaram. Ninguém falou, não, não quero. E a avó falou, filho, me responde aqui que eu não estou entendendo nada. Por que que uns outros você não dá e outros você dá? Aí ele explicou, sabe o que é, vovó? Eu estou tão triste, mas tão triste porque meu papai e minha mamãe foram embora. A gente fica até emocionado, né? É porque eu, no lugar de eu ficar com raiva, querer morrer, xingar os outros, ficar revoltado, eu quero dar uma coisa boa de mim e ver quando uma pessoa passa, eu vejo que ela está bem, eu sinto, eu deixo passar, mas quando eu vejo que ela está tristinha, eu vou e peço para ela aceitar uma rosa. Vocês viram? Que história? Acabou. O que é que ele fez com isso, gente? Que lição que nós podemos tirar? Que nós também, de uma coisa ruim que está acontecendo com você, você pode transformar a sua vida e jogar para as pessoas. Claro que não é literal, vai lá fazer a mesma coisa, pegar uma flor. Isso é só uma história.
de algo ruim que está te acontecendo, quantas coisas ruins, de sabores que eu passei, eu comecei a transformar, comecei a fazer palestra, comecei a correr atrás de outras coisas, fazia visita no hospital, ficava grudado no hospital, horas e horas falando com os doentes, direto fazendo pequenas palestras, fiquei quase 20 anos fazendo isso nos hospitais. Eu representava um hospital sozinho, o espiritismo. Por quê? Porque ninguém queria ir comigo, todos estavam com medo. Não, depois vem espírito atrás de mim, olha o medo, viu? Que espírito vem atrás de você? E vinha mesmo. E daí, você não tem fé, você não sabe orar, viu? Eu passei por isso. Hoje eu não vou mais, porque faço muitas palestras. Eu tenho outras atividades. Mas eu não paro. Ai de mim se eu parar, porque eu quero transformar a minha vida, eu quero aproveitar essa reencarnação presente que nós estamos vivendo. E não importa a nossa idade, eu já falei isso umas 500 vezes em palestra. Se você tem 10 aninhos, como menininho, ou se tem 90, 100 anos. Outro dia eu conheci um senhorzinho de 93, 95, acho que ele tinha isso, 95 anos. Ele estava na fila e falou, eu ainda vou no escritório de contabilidade, eu pego os papéis lá, como se fosse um office boy, só que é um velhinho boy, né? Ele ia lá nos bancos, pagava as contas, 95 anos, ainda ganhava o dinheirinho dele e ele falava numa boa, vocês acreditam? Porque ele acreditava em Deus, acreditava nele mesmo. Se ele não acreditasse nele, ele não saía de casa. E não parecia que estava com doença nenhuma. Estava sóbrio, falava bonito, gostoso, caricioso, tinha amor no seu coração, e nós também temos esse amor. Eu estou dando esses exemplos, gente, para a gente enxergar como está a sua vida. E faltou o quê? A vida não faltou? Que vida é essa? Eu sou o caminho, já descobrimos o caminho, é interior, o tal caminho é interior. A verdade é a verdade sobre você. Quando você descobre sua verdade, você descobre Deus, amor dentro do seu coração. Você tem força dentro de você. Você de casa, observe isso. E a vida, o que que é a vida? A vida é a vida de Deus. Tudo que existe é Deus vivo. Vocês já pararam para pensar que esse púlpito aqui, isso aqui deve ser acrílico, né? Vamos colocar assim. Isso aqui são átomos e moléculas, elas podem se decompor. Nós não somos de carbono? Somos também de carbono. Vai se dissolver, vai virar pó. Então, tudo que existe, existe a energia de Deus. Quem falou isso, sabe quem foi? Não foi um religioso, foi um cientista chamado Albert Einstein. Albert Einstein foi um grande cientista, descobridor da teoria da relatividade. Ele dizia, Deus é absoluto, nós somos relativos. Só Deus é absoluto. Então, é lógico que ele fez a pequena comparação da parte filosófica do ser humano. Mas o que ele falava era da teoria da relatividade. Então, ele disse assim, quando você se descobre a sua vida, você continua vivendo melhor, porque você passa a ser conhecedor de você. É o que ele pregava também para as pessoas. Não era só cientista. Então, Einstein foi uma grande alma que ensinou muita coisa. E ele falava assim também, que tudo é energia. Ah, mas e a matéria? A matéria é energia condensada. Ó, isso aqui não está agregado? São trilhões e trilhões de células, todos nós, e trocamos cada 10 anos as células, elas morrem, vão, e você percebe isso? A pele é trocada, você percebe? Não percebe, olha que maravilha, você não percebe nada, ninguém percebe, isso é automático, já vem da vida, vivemos a vida de Deus. Quando eu descobri isso, eu me confortei, claro que eu estou passando o que eu vivi, você tem que viver a sua vida. Eu não posso nunca chegar aqui e dizer, é isso e acabou, você tem que seguir. Deus que me livre, isso aí é um torturador, é um ditador. Mas eu convido você a conhecer essa pessoa maravilhosa, filho de Deus, filha de Deus, que é você, que somos nós todos.
Nós precisamos trabalhar no nosso ser. Por que que tem tanta gente se suicidando no mundo? Por que as pessoas não acreditam em Deus, não acreditam em si mesmo? Não acredita quase em nada. E quando algo acontece, o emocional dele fica desequilibrado de tal maneira que a única coisa que ele quer fazer é sair fora. E onde vai essa pessoa depois que se suicida? Vai lá no Vale do Suicida, nós sabemos disso lá, incomodar Nossa Senhora. Vejam isso. Por que tirar a própria vida? Porque ela foi embora? Porque ele foi embora? Porque eu perdi o emprego? Porque o dinheiro foi embora? Quantos altos e baixos eu já passei com dinheiro? Se tomei golpe, perdi dinheiro. Relacionamento que não deu certo. Relacionamento tóxico, já tive. E aí? Estou aqui. Enfrentei. Chorei. Vivi emoções. Estou falando da minha pessoa agora. Mas eu estou aqui. Enfrentei. Foi difícil, muito, mas enfrentei. E se você não enfrenta as tuas coisas, os teus desafios, como que você pode dizer emoções eu vivi, como o Roberto Carlos fala? O importante é que emoções eu vivi. Bonito, né? Poético. Mas se você não acreditar que você é uma verdade, não acreditar que tem um caminho interior e essa vida que vivemos é a vida do amor interior, fica bem difícil viver, né? Por isso que muita gente tira a vida, como eu falei agora. Gente, falta só 2 ou 3 minutinhos, já passamos, né? Ou não? Tá bom? Oba, ele falou que pode estender até mais... Não, brincadeira. Vocês entenderam, gente? Caminho interior. Verdade sobre você, verdade sobre Deus. Você só descobre Deus quando você descobre você. Se você disser, eu acredito em Deus, não acredito em mim, como eu disse... É mentira, você está se enganando. E a vida é a vida de Deus. Olha as galáxias, uma galáxia só tem bilhões de sistemas solares, bilhões e bilhões de estrelas, e existem bilhões e bilhões de galáxias. O nosso sistema solar, o sistema solar, anda a 800 mil quilômetros por hora. Dá para acreditar que nós estamos se movendo a 800 mil quilômetros por hora? Você percebe alguma coisa? Ninguém percebe nada. E leva não sei quantos milhões de anos para dar uma volta. O sistema solar só deu 4 voltas, fazendo a conta de 4 bilhões e meio. Só deu 4 voltas, se eu não me engano, eu não fiz a conta ainda certa. Na galáxia. E a galáxia mais próxima é Andrômeda, que vai se encontrar com a nossa, as duas vão se fundir. Não explodir, fundir e virar uma única. Mas vai levar 4 bilhões de anos, até lá já viramos anjo, né? Viramos anjo, já evoluímos. Meus amigos, vamos fazer pergunta. As perguntas é que é importante também para a gente poder, depoimento, se você quiser dar. Por favor, vamos lá, esteja à vontade. As perguntinhas, vamos lá, moça. Pergunta. Você não tem nenhuma pergunta? Mocinha. Vamos lá, gente, não precisa ter vergonha. Ninguém quer fazer nenhum depoimento, nem nenhuma pergunta? Tá bom. Meus queridos amigos e irmãos em Cristo, a palavra Cristo vem do grego, no radical da palavra que é kresos. Cristo em grego, kresos, traduzindo é o puro, o purificado, o ungido, mais ou menos isso. Então as pessoas falavam assim: quem é aquele que está pregando? Aquele rabino. Ah, aquele é Jesus, o puro, o purificado. Quer dizer, aquele é Jesus Cristo. Então nós temos um Cristo dentro de nós. Não o Jesus, aquele que veio como homem, não é esse Jesus, o Cristo é o Cristo da pureza, a pureza da alma está dentro de cada um. Você acredita na sua pureza? Que nós temos pureza dentro do nosso coração? Eu sei que nós todos temos muita malícia ainda, claro, todos nós temos, não vamos negar. Mas você acredita que existe uma pureza dentro do seu coração? Quando Jesus disse, vinde a mim as criancinhas, que é dela o reino dos céus, isso está nos evangelhos. Ele não se referiu somente às criancinhas, literalmente, de 4, 5 aninhos.
Vinde a mim também os homens de coração mais puro, mais purificado. Precisamos limpar a nossa mente, tirar essa poluição que aprendemos aí de outras reencarnações. Ah, eu tenho que ser santinho. Já vi isso, viu? Eu tenho que ser santinho. Alguém está pedindo para ser santinho? Eu tenho até vergonha de falar isso. Você vai ser, nós vamos ser santo? Talvez santificar um dia, pode ser. Mas hoje não. Hoje nós estamos aqui para aprender, reaprender a amar, desenvolver o nosso espírito. Acredite em você. Não do tipo eu sou mais eu, né? Aí já é vaidade. Acreditar em você, que você é capaz de passar as suas coisas, ter um relacionamento mais afinado, não ter um relacionamento tóxico, marido e mulher, namorado, que seja com os filhos com os pais, com a avó, tio, não importa. Se você quer ganhar melhor de dinheiro, vá atrás do que você quer. Eu troquei de profissão 3-4 vezes. E eu falava às vezes para os benfeitores, me orienta, o problema é teu. O problema é teu, faz se você quiser, porque eu é que tenho que malhar, sou eu que estou na terra, sou eu que quero. Quem quer é você, não sou nós. Viu? Viu? E eu queria ganhar mais, melhorar minha situação. Está errado querer melhorar sua situação financeira? Não tem nada a ver com religião, não, senão eu vou ficar... Não, é só não ser ganancioso. Vou matar a mãe para ter dinheiro? Não, mas eu quero melhorar a minha situação, quero melhorar a minha condição de saúde, da minha família. Isso é ter você ali na mão, você se autodominar, é você ter a determinação do que você quer fazer. Pensem nisso, gente, pensem nisso. Você de casa, meu amigo, minha amiga, pensa um pouquinho nisso. Como você está vivendo hoje? Qual o caminho que você quer seguir? Tem que questionar, não se maltratar. Pá, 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 não. Questione você, o que eu quero da minha vida hoje? Há duas perguntas interessantes que eu, às vezes, quando eu lembro, eu falo nas palestras. Duas perguntas. O que você quer da vida? Você não vai me falar agora, certo? Mas no teu íntimo agora. Pensa um pouquinho, vou dar uns segundinhos. O que você quer da sua vida hoje? O que você quer? Aí você pode questionar várias coisas. Eu quero melhorar na situação financeira, relacionamento, não é? Não importa. Lute por isso, então. Arregace as mangas. Vai atrás. Não é? Busque e achareis. Não é assim que Jesus falou? Você vai buscar algum caminho. Olha aí, você está buscando um caminho. Você acha um dia esse caminho. A outra pergunta. O que a vida quer de você? Vocês viram a diferença? Uma, o que você quer da vida. E a outra, o que a vida quer de você. O que é que a vida quer de você? Aí você sorrateiramente vai falar, sei lá eu, né? Aí é que está. O caminho está dentro de você. Às vezes a vida está lhe pedindo, mude isso, modifique isso, deixe disso, vá até lá, dê um passinho para trás. Resiliência, né? A linguagem de psicologia. Observa, tome uma decisão, vá, às vezes a vida está te pedindo isso, e muitas vezes procrastinamos, deixamos para lá, até que uma hora a gente é empurrado na parede e você é obrigado a sair correndo. Meus amigos, temos que amadurecer no espírito, senão a nossa estada na terra não será em vão, porém estagnada. E depois a frustração vem grande, gente. O que eu já falei com pessoas de mais idade, frustradas, mal resolvidas com relacionamento, com sexo, com tudo que você puder imaginar. Pessoas de mais idade que falam, ah, eu devia ter feito isso, eu devia ter feito aquilo, eu era, sabe aqueles velhos gagá, aí já era, meu bem. Viu? Não é para a gente ficar com medo. É para você ouvir e sentir que aproveita a tua idade, agora, não importa qual seja a sua idade, cronológica, para frente, para trás não dá, já foi.
Renova teus pensamentos. Eu estou sempre renovando, estou sempre olhando, observando os jovens, como é que eles falam. Não é ser metido ao moderninho, isso aí é besteira. Mas modernizar os teus pensamentos, acompanhar a época, trabalhar no seu ser, nós todos precisamos. Então, para encerrar, isso é o caminho, a verdade e a vida. O resto, gente, é viver a sua vida. Muito obrigado, paz e luz aos nossos corações. Bom dia a todos. Vamos fazer nossas vibrações, vamos fechar nossos olhos e com a certeza de que Jesus está aqui conosco nesse momento, vamos unindo nossos corações, deixando que nossos sentimentos fraternos se intensifiquem e se expandam a fim de podermos doá-los em benefícios dos nossos irmãos. Que nesse momento possamos nos tornar um foco transbordante de amor e paz, a irradiar em todas as direções, fazendo vibrar nos corações oprimidos o reconforto, a amorosidade, a compreensão, a paz e o equilíbrio. Deus, nosso Pai bondoso e amado, rogamos a vós, nesse momento, auxílio e amparo aos irmãos que sofrem no silêncio da solidão e que ainda sentem no íntimo a dor do desengano e o amargor das lágrimas da angústia. Pai, pedimos que acolha em vossos braços os filhos desgarrados e as crianças desamparadas e rejeitadas nos seios de suas famílias. Que elas possam ter a esperança. Que nossos jovens sejam conduzidos sempre através da luz do conhecimento e do esclarecimento, rumo ao caminho assertivo do entendimento e da evolução moral e espiritual. Proteja, Senhor, nossos delicados velhinhos e idosos companheiros que residem nos asilos, nos abrigos e que se encontram separados de seus familiares. Que nos dê o discernimento para compreender as suas necessidades e podermos assim servi-los com amor puro e dedicação plena. Deus Pai Criador, rogamos pelo nenitivo da consolação para os irmãos enfermos da alma que expurgam na carne as mazelas de suas imperfeições, que eles possam aceitar a condição que trazem, ainda que desconfortante,
mas que fazem necessárias para seu amadurecimento, dando-lhes a eles a resignação pela fé verdadeira. Senhor, nós suplicamos humildemente por todos os doentes do corpo e da alma, que eles possam receber o medicamento necessário para suas dores. Pai, ajuda os culpados e os criminosos, que devido à falha na escolha do caminho e o uso equivocado do livre-arbítrio, esqueceram-se do vosso amor paternal e permanecem no erro, utilizando da agressividade e violência como forma de se expressarem. Que possam compreender suas leis e se arrepender em tempo. Ajuda, Senhor, aos irmãos desencarnados que tanto necessitam da compreensão e esclarecimento nesse momento de transição do desenlace carnal. Que sejam amparados pelos benfeitores espirituais. Conceda-nos, Senhor, o entendimento necessário para compreendermos as provações da vida e conseguirmos perseverar no caminho da redenção. Que sejamos mais fraternos em nossas ações, mais humildes em nossos dias e mais compreensivos com aqueles que ainda não nos compreendem. Dai-nos a oportunidade sublime de repararmos nossos erros, reatando os laços de amizades e de uniões fraternas. Aquece e ilumina nossos corações, nossos lares, nossos entes queridos e amigos de jornada. Mas principalmente, Senhor, socorra aqueles que trazem em seus corações mágoas e ódios contra nós, que possam se reequilibrar em compreender que nós também ainda somos criaturas necessitadas de compreensão e que, assim como eles, também estamos no caminho da recuperação e da evolução espiritual. Rogamos, Senhor, que estenda suas mãos misericórdia sobre nós, derramando suas bênçãos, renovando nossas energias, dando-nos ânimo, fé e perseverança para combatermos as imperfeições que ainda trazemos em nós, e para que possamos nos reeducar frente aos teus abençoados ensinamentos. Que tenhamos discernimento em nossas ações, para que sejamos cada dia melhores. Rogamos, Senhor, a tua permissão para que as águas do planeta sejam fluidificadas, a fim de recebermos os medicamentos necessários à nossa saúde física, espiritual e mental. Agradecidos por tua presença em nossas vidas, queremos dar graças pelo imenso amor que nos invade o ser. Que as tuas vibrações amorosas nos envolvam e permaneçam sempre conosco. Que assim seja, graças a Deus e graças a Jesus. Obrigado, Letícia, por todas essas vibrações, né? Com certeza é um momento que a gente relaxa o corpo, né? Porque com tudo isso que a gente pede para o próximo, a gente sabe que a gente recebe muito mais, né? Então, com certeza, tudo o que precisava recebeu e a gente também. Então, hoje nós temos o Alex não pôde vir, né, fazer cantar aqui para nós, mas ele mandou aí para nós uma música, um vídeo, nós vamos passar aí agora no telão. Tá? Bom dia, meus queridos irmãos. Não posso estar com vocês hoje em presença física, mas o meu coração sempre vai estar nessa casa e com todos vocês. Que Deus os abençoe. Que Jesus esteja sempre em nosso caminho. Que assim seja. Foi em questão de segundos, eu fui atingido em sequência, eu caí no chão.
De cara logo percebi que o meu coração entrou em desespero e acelerou. Eu tinha que levantar, mas eu tava ferido e sem forças pra continuar. Então em um lugar bem mais seguro eu fui procurar. Dei 3 passos, mas com muita dor eu voltei pro chão. Mas em meio à batalha um homem apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Eu tava abatido, sangrando, com sede, com fome, com medo. E ele segurou minha mão, ficou bem do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava ele via e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra poder prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou nos meus olhos com tanto amor e me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te lembrar que eu nunca desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te ajudar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. E com a ajuda do Mestre Jesus, dessa espiritualidade bondosa, seguimos na nossa luta, com as nossas provas e expiações, em busca do mundo de regeneração. Mas em meio à batalha ele apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Eu tava abatido, sangrando, com sede, com fome e com medo. E ele segurou minha mão, ficou bem do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava ele via e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra poder prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou nos meus olhos com tanto amor e me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te lembrar, só pra te lembrar que eu nunca desisto de você, minha filha. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te ajudar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Nós vamos lutar, vamos lutar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos sempre vencer com Jesus. Que assim seja. Muito bom, né? Letra profunda, né? É isso que se inclui aí com a palestra de hoje. Vamos lutar, né? Não só ficar esperando pelos outros. A gente tem que fazer a nossa parte e a luta e a procura do melhor, que é melhor para nós. Então, muito obrigado a todos. Mais uma vez, obrigado, Ronaldo. E obrigado a presença de todos e também quem está pelas redes sociais nos assistindo. Tenha um bom fim de semana, um bom fim de domingo e uma ótima semana pela frente. Se Deus quiser. Que assim seja, graças a Deus. Obrigado a todos.